Souza aqui da Ricaus Porcelanato. Neste momento agora nós vamos estar aqui medindo a rampa aqui dessa pia. Lembrando que aqui eu já colei aqui o fundo. Esse fundo aqui vai ter um tampo removível. Então a rampa vai pegar daqui até aqui. Então vamos medir aqui para ver quantos centímetros vai dar. 24,5 centímetros. Então é importante fazer todo esse processo aqui primeiro. E a rampa fica por último, para poder tirar a medida certinha. Então aqui 24,5 centímetros, vou estar cortando e vou estar colando aqui. Vou mostrar para você aí como é que eu faço para poder estar colando, ok? Se você gostou, já vai deixando aí o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal também. Agora já está pronta aqui a nossa rampa. Já fiz aqui o 45 dos dois lados. E já fiz o acabamento também com rebolo. Agora nós vamos estar aqui passando a massa plástica. Eu já catalisei aqui. Eu vou estar passando a massa aqui dos dois lados. Eu vou estar colando aqui agora essa rampa. E finalizando aqui esse processo. Aí vai ficar somente agora o acabamento final. Prontinho aqui, já está colada aqui a nossa rampa. Agora eu vou estar fazendo o tampo ali, esse onde vai ficar escondido a válvula, né? Então, se você gostou, deixe seu like.